Meu amor, eu te amo. E hoje cedo acordei com um vazio inquietante em meu coração. Um desejo desse meu pobre coração que te ama tanto. Não importa se o céu lá fora esteja pintado de um azul vibrante ou de um cinza melancólico devido a um tempo ameno diferente, pois tudo o que eu realmente desejo é você. Sua presença é a única cor que ilumina o meu mundo, o único som que quebra o silêncio das minhas inquietações é da sua voz. Eu te amo demais. Então, meu bem, vem calor desse seu corpo gostoso e com qualquer humor, seja com um riso fácil ou com a expressão serena de quem mergulha em seus próprios pensamentos apaixonados sobre nós dois. Para mim tudo é perfeito ao seu lado. Para mim estar com você é o que torna a vida tão bela. Não preciso que traga palavras ou gestos grandiosos. Eu só preciso de você. Você comigo, ao meu lado, vivendo esse amor gostoso e para sempre inacabado. Sua essência, em qualquer forma, já é o bastante para aquietar as tempestades que às vezes se formam dentro de mim quando estou longe de você. Eu sou perdidamente apaixonado. Se hoje o sorriso que você carrega for tímido, quase fugídio, ainda assim ele será o farol que me guiará na direção do seu abraço, na direção do teu amor. E se por acaso for um daqueles dias em que o riso escapa alto e despreocupado, então será música para os ouvidos deste poeta apaixonado. Este poeta que ama você demais, que não vê a hora de poder te carregar em meus braços como uma melodia que eu desejo guardar e tocar e repetir no palco íntimo do meu coração. Esse coração que é todo seu. Esse coração que te ama demais. A verdade, minha querida, essa verdade adornada de coisas boas que trago em meu coração, ela vem carregada de sentimentos. A verdade é que sua presença é tudo o que eu preciso para ser feliz. A verdade é que eu te quero de qualquer jeito, não importa como for, e seja como for, esse poeta te deseja, minha querida. E a verdade é que a sua simples presença traz para mim uma felicidade infinita. E eu amo você muito, muito mesmo. Não há necessidade de mais nada a não ser a sua presença comigo. Eu te amo assim, como o mar ama o vento que o agita e também o acalma. Eu te amo de forma genuína, branda, serena, gostosa, verdadeira. Eu te amo assim, como a noite ama as estrelas que a adornam. Eu te amo assim, para sempre comigo ao meu lado, só nós dois juntos, caminhando de mãos dadas, lado a lado. Não há nada que eu faça que me faça perder a vontade de tê-la comigo aqui. Não há demandas, nem tanto expectativas. O que existe, meu bem, o que existe de verdade é o desejo
o desejo sincero de que você aqui comigo esteja preenchendo os espaços ao meu redor com seu brilho lindo que deixa o meu coração inquietado, apaixonado. E é por isso que sou este poeta, um poeta que fala de amor, bem baixinho, baixinho, às vezes com uma voz gostosa, às vezes com um sentimento puro e singelo, outras vezes com uma vontade tão louca de sentir seu corpo e o calor dele junto ao meu. Quem sabe ouvir o ritmo suave da sua respiração e saber que mesmo em silêncio e até mesmo nessa distância louca que deixa a gente longe, saber que apesar de tudo estamos em perfeita harmonia, vivendo esse amor que nos une. É por isso, meu bem, seja como for, de qualquer jeito, com qualquer sorriso, você vem para amar e me deixar te amar. Você é o meu paraíso e o seu amor tem a chave que destranca minha alegria. Hoje, minha felicidade reside no simples fato de poder dividir o mesmo instante com você, de compartilhar o mesmo ar e existir ao seu lado, mesmo que por alguns preciosos momentos. Ah, eu te amo tanto, tanto, tanto. Te amo do fundo do meu coração, minha princesa. Não sei viver sem você. Não sei respirar se não for para sentir o doce aroma de seu perfume. Você é tudo que eu sempre sonhei. É a minha princesa, é a minha verdadeira poesia de amor. Você se tornou a mais linda declaração de amor na vida deste poeta. Então venha, meu bem, vem, meu amor, traga consigo o que tiver e o que for, porque hoje, mais do que nunca, você é tudo que eu preciso para que o meu mundo volte a brilhar, para que eu volte a sorrir e te amar até que os meus dias sejam findados. E até lá, eu seguirei perdido de amor por você, pois eu te amo. Falling down and rain in my heart.